しかし懐かしいなそのバット確か川の近くにぶっ刺さってたのを春日が抜いたんだったなそうそう俺と足立さんじゃ抜けなくてさこいつ選ばれし勇者だけ抜けるんだとか調子こいてよこれは勇者の聖剣だとか言ってたよなガキの頃から勇者に憧れてたとはいえこいつ頭大丈夫かって思ったもんだ俺は今も変わらねえぜふん俺がこの世界を救うああそうそうそれだそれ相変わらず決まってんな勇者様はおいおいおい楽しそうなおっさん3人組だな遊ぶ金貸してくれね金ならないぜ俺たちはいつだってなこんな年頃のおっさんが3人もいて金がねえわけねえだろが嘘ついてんじゃねえぞジジイどもぶっ殺すぞおっさんがみんな金持ってると思ったら大間違いだぞおい勇者さんその聖剣で久々にモンスター退治と行くかそうだね。Cara, deixa eu ver se alguém com um taco desse. O arame farpado é a última pessoa que vai chegar perto, mano. Aí, voltou, gente. Olha lá. Ai, é. Ô, louco! Olha lá, de novo. Ó. Só ele vê desse jeito. Aqui, acho que... 昔も同じようなこと言ってなかったか勇者になったら敵が変身したとかなんとかあそうだった思い出は結構だが妄想はほどほどにな bom que eles aceitam né que ele é maluco e tá tudo certo né まあいいやこっちの方が重いだよ olha lá o louquinho, olha o louquinho, ó deixa ele, deixa ele cadê a habilidade, véio? Quebrando o taco Voltou o jogo, gente. Caralho, que... arrancou um negócio ali. É foda que, né, tá, foi tudo nerfado, né? É tipo o Kratos lá caindo na, no inferno, tá ligado? Hissats! Técnica secreta dele aí. Língua afiada. Andat entregou o distintivo, mas ficou com o megafone. Alta probabilidade de enfurecer os inimigos com a chance de reduzir seu ataque. Acho que só vou dar uma pancada mesmo. Pedacinho de pau novamente, né? Voltou, gente. É, então, eles estão muito tempo sem brigar, né, velho? Verdade. Vou te dizer, quando a gente tá junto, nada fica no nosso caminho. E a gente tá prestes a invadir um QG da Yakuza. Não vai se achando só porque a gente acabou com os capangas. É. O Seiryu não foi que o Kiryu acabou... Que ele deu um... Fez uma pontinha, né? Aqui em Yokohama. Que acho que foi o que ele acabou se estranhando lá, não foi? Tá certo, tô de boa. Ele tem razão. Com o presidente Roger morto e o Takabe preso, vai saber se ainda tem alguém no clã Seiryu que vai querer ouvir a gente. Fique atento, vocês dois. Os inimigos da cidade mudam de aparência conforme a imaginação do caso. É, de acordo com as loucuragens dele, né? Ai, ai. Deixa eu aproveitar e fazer um negócio aqui. Na verdade, antes disso, nosso herói aqui pode estar espada na mão e pronto pra encarar o mundo. Mas, tava pensando que a gente podia se preparar também. É, agora que você falou, aqui, aquele tal de Love Magic tem umas paradas legais. Pode ser bom fazer umas compras por lá. Putz, essa loja SUS aí, né, velho? Boa ideia. Já estamos na área, temos mais que aproveitar, né? Não vou discordar. Comprar equipamentos e melhorar os atributos fazem parte da aventura. É uma boa reforçar o que der antes de bater na porta do clã. Seiryu. Armas e armaduras podem ser compradas em lojas, fazer efeito e fazem efeito quando você as equipa. Tá. Vambora, né? Peraí.
Tá, linguiça gigante. O Haddad pode usar a linguiça gigante. Vassoura de bambu é pro Namba. Cueca é pros três. Tripão é um moletom com efeito de... Anel simples de promover uma boa circulação. Massageador gigante. É pro It. Vou comprar linguiça gigante pro Haddad. Haddad equipou linguiça gigante. Ai, cara. Ataque. Pô, mas é tão legal o guarda-chuva, velho. Vou pegar um massageador gigante. Bom que já, tipo, quando descansa, né? Pode fazer uma massagem, né? Capuit. Nossa, 29 milhões, né? Ó, pra não dizer que eu não comprei nada pro Namba, vou comprar isso aqui. Combina, né, esse moletom aqui, ó. Essa cueca aqui não funciona pro Namba, né? Ok. Ok. Comprar uma botinha... Ah, esse aqui não vai trocar não, né? É que vai aumentar. Não vai colocar no lugar da cueca, né? Ó. Ai, ai. Tá. Ok. Vai ter um anel. Agora acabou o dinheiro. Deixa eu ver como ficou aqui, velho. Eu não lembro o que que dá. Ah, tá. Tem um slot de capacete, torce e... Nananã aqui, né? Tem aqui os acessórios também. Tá certo, então. Estamos bem equipados agora. Ah, era aqui que eu queria o tal de zóio mesmo, né? Em cima de um telhado, não era? Nenhuma alma vista. Ultimamente anda mais raro ter alguém de guarda no escritório da Yakuza. Enfim, vamos entrar. Pelo menos eles têm campainha, né? Sim, espero, né? Cara, pior que o Garden eu joguei faz pouco tempo, velho. Mas acho que eu não vou lembrar de tudo, não. Foda, né? Oxi. Diferente o som desse. Alô. Meu nome é Ichiban Kasukara. Precisamos ser membro da família Arakawa. O Capitão Takabe me ajudou pra caramba uns 3 anos atrás. E o que te traz aqui? Perna. O quê? Fiquei sabendo que um cara chamado Sasaki se juntou a vocês recentemente. Podemos dizer que eu meio que sou o guardião dele. Então, queria falar com alguém que sabe que o que ele anda aprontando. Sinto muito, mas nossas visitas são todas agendadas. É a política do clã. Peço que vá embora, por favor. Não dá pra abrir uma exceção? Pô. Isso é urgente. A gente não teve nem chance. É... Acho que meio que caiu de paraquedas aqui. Ainda assim, enxotaram a gente. Rápido demais, né? Será que o Takabe esqueceu de falar da gente? Uhum. E aí, Cassius? Mesmo se fosse pra marcar uma visita, a gente tá sem contato nenhum. Ainda mais com o Takabe atrás das grades. É, lascou, gente. Eu sei, mas mesmo assim, eu não vou abandonar o Sasaki. Bora entrar escondido. Duvido que só dê pra entrar pela frente. Suspeitei que você diria isso. Eita. Qual é o nosso plano, então? O lugar está cheio de câmeras. E não tem nenhum ponto cego. Me acusar ou não, é a gente que vai ser preso por invadir. Bom, que a gente não pergunta pra quem manja tudo dessa cidade? Quem seria? Oh. Tá falando do acampamento de sem tetos? Eita, vai visitar o chefe? Isso mesmo. Eu só não quero chegar de mão a banana. Então, bora levar uma coisinha. Ah, acho que uma garrafa de saquê, o chefe ia adorar. Oi, ficou na mesa, né, o chefe? Ai, ai. Uma garrafa de saquê? Tá. Ah, quando for visitar o Kaique, vou levar uma garrafa de saquê, velho. その最強パーティーの中身は全員無職のおっさんだけどな。細かいことはいいんだよ。俺にとっちゃ頼もしい仲間さ。それに
無職だろうが心は勇者だ。胸張っていこうぜ。さあ、お前のそういう根拠ゼロでも前向きなところ、マジで尊敬するぜ。そんなに褒めるなって。別に褒めてねえよ。おめえらといると本当退屈しねえぜ。じゃあ決まっていこうぜ。勇者よ。お。A mulher da bolsa sumiu, a Saeko, é, então ela que mandou o Zeke. Acho que em breve vamos ter encontro com ela. Andar pela cidade, você pode ativar bate-papo do grupo com seus amigos. Aperte pra pular a frase dessa conversa, caso queira fazer isso. Tá bom. Aqui será que dá? Dez, hein? Nossa. Mais 5 desse aqui. Não, tem que ser um pouquinho mais. Mais uns 9, talvez. Ter um sub. Ah, é, lá vamos nós. Será que bate no cara de trás? Bate, boa. Sajador gigante. Caraca. Caraca, velho. Aí é foda, hein? Toma. Linguiçada na cara, velho. Linguição top, né, velho? Será que já dá pra ir no karaokê, velho? Putz, mil. Ainda bem que eu deixei um pouquinho de dinheiro, né? Ainda tem parceria, né? Com a boss da Santori, né? Achei que não tinha mais. Que as maquininhas antes eram bem detalhadas nesse quesito, né? Eu acho que eu vi uma maquininha do... Que tinha boss lá, velho. ありがとうございました. Piruliru. Na, Unai Ana da yo na. Suge, honmono no joshi Ana da. Nama de miru to maji de bijin da na. Ih, rapaz. História secundária, primeira, olha lá. Domo, arigatou gozaimasu. Dewa. Será que é famosa de verdade? Chuto, matte yo. Né, shashin toka totte ii? Kinen ni sa. Sonna koto yori, kareshi toka iru na? Artista da sedução. Né, ore tachi rikkouho shitemo ii kana? Ore to koitsu, dachi ga suki? Né. Isoidemasu no de, sore de wa. Oi, oi, genojin kidori ka yo, tsure nee na. Anmari ore ra okorasenai hou ga ii yo, Unai-san. Ano hito, anouncer nano ka? Karamarete ru mitai da shi, tasukete yaro. Oi, omaera, iyagatteru janei ka? Ah? Nande omae? Iyagatteru nante nande wakan da yo? 俺らには喜んでるようにしか見えねえけど、なあ。その子が喜んでるように見えんなら、それがてめえらが嫌がられる原因だな。だと、おっさん。俺らは女子アナとお近づきになりたいんだよ。邪魔するなら、ぶち殺してやる。Pensar que essas coisas acontecem na vida real, né, cara? 準備はできてるぜ。Vocês viram? Valeu, cara. Light, obrigado pelos 50 meses de subsequência, velho. Vocês viram um caso, cara? Aqui no Japão mesmo. Que, tipo, uma mulher tava sendo perseguida por um... Esses caras, assim, esquisitos, tá? Stalker, velho. Aí, tipo... Aí um cara, um gringo lá, tava transmitindo live ao vivo. Live ao vivo. Aí, tipo, ela parou do lado dele, assim. Ah, tipo, como se conhecesse ele amigo, assim. Aí o cara entendeu, né? Na hora, assim, que tava rolando e fingiu que era amigo dela e tal. E aí ele perguntou se ela tava com problema.
De verdade, ela falou que sim, o cara tava seguindo ela lá e tal. Aí depois ficou com ela lá até pegar o trem, cara. Nossa, mó bizarro, velho. Cara, tipo, essas coisas realmente rolam mesmo. Né? Parece até exagero às vezes aqui no jogo, né? Mas rola mesmo, cara. Meu Deus. Tipo, muito absurdo, né, cara? Pô, o cara foi muito top, né, velho? O cara, pô, ficou... ajudou demais ela. Cadê? Se eu bater nele, vai jogar no outro ali. Ah, ali, ó. Tô seguindo pela setinha ali, né? Olha lá o vibrador não, né? É vibrador. Massageador, quer dizer. Massageador aqui. Funciona mesmo. Deu choquinho, tá? Olha a linguição na cara. Mano. Cara. Não dá, né, mano, esse jogo, velho. Ai, cara. Foda, mano. Nossa, ficou muito ruim pra defender, cara. Melhorar isso aí. Linguiça na cara, lá, ó. Linguiça dura. Musiquinha do menu ficou mais legal, parece. Eu não lembro direito qual que era, mas... não sei, mas eu gostei dessa. É artista da sedução, exatamente. É, prefere pau ou linguiça? Ó. Ah, mas guarda-chuva é tão legal. Ó, pra quem manja aí, cadê a Cap? Essa mulher existe, verdade? はい、私TBSアナウンサーのうないりさと申します。俺は春日だ。春日一番。よろしくね。しかし、有名人ってのは大変なんだな。あんな連中に絡まれたりするのか。いや、有名だなんてそんな。でもまあ、たまにああいう方に絡まれることはあるかもしれません。 この辺はどん底の街とか言われてるくらいだからな。TBSSBTジャパン。あ、はい。今からラジオの放送なんですよ。ラジオ?はい。TBSラジオで放送しているアフターシックスジャンクションっていう番組なんですけど、知りません。あ、これそういうの独特よ。 でも家にラジカセはあった気がするから、ラジオなら聞けるかもな。え、ぜひぜひ。もしよかったらスマホとかでもアプリで聞けたりしますんで聞いてみてください。どんな内容なんだ?ゲームとか映画、音楽、漫画までいろんなエンタメを取り上げて熱く語る番組なんですよ。私も曜日パートナーとして出演してるんです。 Ô, louco, que da hora, vou sintonizar. Sintonizar que fala, gente. Olha lá, olha lá. É ela, gente, é ela. へえ、勇者に。そうですか。いいですね。ちょっとやばい人なのかしら。 けど、最近は全然やれてねえからな。そのラジオで勉強してみるのもいいかもしれねえな。ぜひ。今日助けられたこととかもラジオで話しちゃおっかな。ラジオで流してもらうほど大した話してねえ。ああ、たい。てんじ。ブリガード、じんち。じゃあな、うないさん。気をつけていけよ。あと、ラジオ頑張ってな。 Live action RP na vida real. É bem o que ele faz mesmo. Nossa, tem uma sigla pra isso então. Então ele faz. Tá aí então. O aplicativo de playlist foi instalado no seu smartphone. Use o aplicativo da rádio na casa do caso para adicionar episódios de rádio à sua lista. Sintonize rádio em caixa de som como no Survivor.
No rádio da casa do Kasuga, aplicativo do celular, tema do programa muda a cada capítulo, então tire o tempo pra escutar. Ok. Ah, nossa, caralho, o rádio mesmo. Ai, meu Deus. Alguém sabe usar aquilo ali, ó? Tá ali, ó, A e B. Caramba, hein? Top. Você pode ouvir as transmissões de rádio e qualquer CD coletado quando estiver na rua. Não, mas pera ali, aquilo ali eu acho que nem dá pra pôr CD, pô. Dá? Não dá, né? Eu acho. Tem uma lista de música de toca-fita. Aquilo ali é muito antigo pra mim. Ai, é. Ah, é, as fotinhas. Apertei sem querer aqui. Olha os caras fazendo pose, mano. Pa... Ai, caralho. Ai, velho, isso aqui já tinha, né, no set lá. É muito bom, cara. Será que tem filtro novo? Tem, né? Do Havaí, né? Ai, ai. Ai, mano, na moral, cara, esse jogo é bom demais. Ai, ai. Até os caras me mandam. Ai, caralho. Até os caras com coisa de coelhinho ali, muito fofo, velho. Ai, cara. Ela é a capa do YouTube? Ah, tem que tirar depois então, melhor. Tirar o HUD, né? E minha cara. Ai, ai. Melhor modo foto, né? Só pede pro Ghost of Tsushima, ó. Mas esse é o mais criativo, né? Assim, pra atualidade, né? No, digamos assim. É o mais atual. Mas nada supera o modo foto do Ghost of Tsushima. Ai, ai. Cara, o cara do lado do dinheiro aqui, ó. Não pegou, ó. Perdeu. Sim, hein? Olha aí. Top. Caraca! Parece que cresceu aqui, né? Virou um sobradão. A coisa já tá indo de venda em polpa pra um negócio desse ser aprovado. Caraca, olha isso. Pois é, tinha grandes planos pra isso. Mas daí veio a pandemia bem quando a obra estava pra começar. As construções faliram. E só sobrou um bando de vigas já. Ah, iam construir alguma coisa aqui então, de fato. Achei que era tudo dos mendigos que tinham feito. É um castelo, né? Ai, foi aí que os caras aproveitaram pra tomar conta. Esses da mãe são foda. Olha lá, velho. Se a Blitz Japan tivesse tomado a cidade, nunca deixaria isso passar batido. Ah, é. Pro pessoal sem teto, daqui aposto que isso é tipo o Arco do Triunfo, hein? É, então a pandemia rolou no jogo pelo jeito sim, né? Esses 3 anos entre o 7 e o 8 foi bem o período da pandemia, né? Pro pessoal sem teto daqui... Tá. Pra mim parece mais um castelo, olha lá. Tinha que ser, né? Na verdade, antes comentando aí, chama esse lugar de Fortaleza. Olha aí, um abraço, galera de Fortaleza, hein? Agora, até que combina. Castelo sem um Lorde, hein? Ai, quem tá aí, velho? O chefe da fotinha. Grande chefe. Mudou porra nenhuma. Opa, chefe, quanto tempo? Alguém disse que você não vem aqui só pra me ver. Caralho. Pois é, na real, a gente queria te perguntar uma parada. Primeiro tem que dar o faz-me rir, né? Ai, ai. Então, você quer se enfiar no clã Seiryu, né? E tudo por causa de um cara, esse tal de Sasaki. Olha, o número não importa aqui. Que seja uma ou 100 pessoas. Eu não posso abandonar o cara.
É bom que você vê que você não mudou. É um alívio, na verdade. Tem feito muito frio ultimamente. Oh. Pois é, tem mesmo. Bom dia, Esca. Boa noite. E agora que você tá sem emprego, aposto que limpar esse terno aí já não é mais mixaria, né? É, acho que não. Bom, eu sei que você vai dar conta. Venha comigo. Tá com saudade desse jogo, velho. Dessa galera, né? Mais específico. Apesar de ter passado por todos os outros Yakuza, velho. Esses aqui eu tenho um carinho especial, né? Já que foi o primeiro, né, que eu joguei, cara. Então, porra, não tem jeito, né? Primeiro sempre marca pra caramba, né? Falou, churrasco. Boa noite. Bom descanso aí, mano. Você queria se enfiar no QG do Seiryu pra ver o Sasaki, né? Pois esse caminho é só de ida. Tá pronto pra ir? Será que continuar levará uma sequência prolongada? Você não poderá voltar à cidade ou salvar o seu jogo por um tempo. Caralho. Yeah. Nossa, eu vou salvar aqui então, né? Nossa, ainda bem que eu parei o vídeo lá então, né? Naquela hora. Mas já? Acho que a gente vai pro bueiro, né? Se pá. Faz as secundárias? Cara, nem sei se tem, mano. Acho que vai ter algum ícone aqui, né? Acho que nem tem, não. É muito no começo, né? Vambora. Quer se enfiar no... Controle desconectado. Reconecta. Olha só que coisa, hein? Mano, até o controle falou, não, pera aí. Já que vai demorar, você não quer trocar aqui... Não quer trocar minhas pilhas, não, velho. Não esquece as curas. Ah, acho que eu tenho umas aí. Né, acho que vai dar. Vai dar, não? É porque eu já meio que aceitei aqui. Você queria se enfiar, né? Ah, não, é. Ah, não, dá pra... Pera aí. Pô, agora você me assustou. Eu peguei uns treco aqui, né? Cadê? Aqui, ó. As coisas curam, ó. Espero que seja o suficiente. Ai, ai. Vambora. Cheio de erva, ó. Vambora, vamos. Acho que não vai ser difícil, não. Tá no comecinho do jogo, né? É? Assim espera, né? Diz aí. Ai, tipo, se for lá nos bueiros lá. Tem curinha lá embaixo também. Diz aí, Jeff, que história é essa? Suka. Vocês queriam a porta dos fundos. Aí está. Isso aí é o túnel do esgoto. Pois é. E no meio do inverno, ainda por cima. Te passei a rota. Você gravou? Sim, mas não posso dizer que adorei. Vocês estão malucos? Eu não tenho saúde pra vadiar no esgoto mais. Deve ter outro jeito. Mas pera aí, eles vão ter que mergulhar, velho? Foi mal. Mas esse é o único jeito que deu. Não, que eu conheço. Acho que não temos escolha. Inacreditável, droga. Eu devia ter deixado um testamento, ou pelo menos ter feito as merdas que eu queria. Cara, pior que ele falou que tá inverso, a água deve tá um gelo, velho. Não é pra tanto, Namba. Isso não é nada perto do que a gente já passou. Mas não tinha uma outra entrada, pô? Aqui perto mesmo da ponte, né? Tá bom, tanto faz. Bora mergulhar, então. Valeu, chefe. Vai receber notícia sua. Pode deixar. É hora do jogo. Nossa. Aí é foda. Que nojeira. É bom, já vai pegar anticorpos, né, gente? Vocês aí alguma coisa aí, me avisa, hein? Cadê o Ronzo pra me lembrar? Eu sempre vê os negócios que eu deixo passar, tá?
Aí, ó. Aqui, pô, tinha a escada aqui, ó. Ah. Como que esse pessoal entra aqui? Posso que não é mergulhando, né? Tinha algo brilhando ali no orfanato. Entendi, Paulo. Entendi a referência. Bem tô, ó. Pela metade. Que delícia, cara. Pera. Achar o onigiri bentô pela metade no esgoto. Tem não, isso é uma boa, né, gente? Caralho. É aqui que o chat fica, então, quando tá reunido. Utilizando que já viu dias melhores, não serve pra muita coisa. Aí o chat aí, ó, todo mundo juntinho aí, que bonitinho. Não esquece de dar... Ah, sumiu de novo. O bagulho do Twitter lá, que eu tinha colocado... Porra, mas eu coloquei pra ficar até o final, velho. Porra, mano. Aí é foda. Pior que já deu esses bugs aí já algumas vezes, velho. Sumiu de novo, mano. Eu certifiquei de colocar lá pra ficar até o final da live, tá? A Nelson diz promove uma boa escola. Aí, ó, precisa comprar. Top. Foda. Mas, ó, pra quem puder dar um likezinho, comentar alguma coisa lá no Twitter, lá, gente. Ou no X. Aí, valeu, valeu, Erudi. Aí, ó, esse link aí, ó. Pra dar uma moralzinha lá, né? Pra sair e falar, caralho, o cara tem que ter engajamento. Vou mandar o Persona 3 pra ele. Que já tá logo pra sair aí, né? Já pensou em fazer a nova moda da Twitch? A Subaton nova, pô? Aí já tem um tempinho, tem, né? Mas eu não pensei em fazer ainda não, velho. Eu tenho medo de fazer e dar ruim. Podia ter feito na hora... Quando a gente tava jogando o pau, né? Pera. É. Ó, o bafão. muito bom. Ai. Não, ruim, tipo, de não rolar assim. Acabar lá com 3 horas de live, porque deu ruim. Por não ter número suficiente, tá ligado? Sei lá, velho. Nossa, explodiu o treco, tá ligado? Ah, porra, velho. Nossa, o cara lá tá chocado, ó. Vai lá, Namba, taca nele também. Nossa senhora. Morri. Valeu, Erudito. Tamo junto. Xinga a gente. Quer like no YouTube? Ô, louco. Não é xinga não, pô. Tamo junto. Tudo junto no limbo, ó. Aqui, ó. Poeira aqui é tipo limbo, ó. Lugarzinho aconchegante, ó, na moita. Que porra é essa, velho? O cara me roubou. Eu já tô fudido, desempregado. Me devolve. Ai, que vagabundo, gente. Samu. Nem vi que eu fiz. Cachorro perdido. Deu uma gripe nele, velho. Ai, ai. Ai, ai. Só de curiosidade, tá jogando agora um DLC ou jogo novo? Jogo novo. Esse aqui seria o... equivalente ao Yakuza 8. Esse batom começa normalmente com 12 horas. Ah, já começa com umas horinhas, então. Pô, no pau, 12 horinhas é fácil, hein? É o mais jogo multiplayer assim pra, pra durar. Rapaz, isso foi muito bom. Dá pra passar 12 horinhas no pau fácil. Agora jogo assim de história, que nem esse aqui.
Apesar de ser muito viciante, mas chega uma hora que dá, tipo assim, muitas horas seguidas. É embaçado, né? É embaçado. Até pro chat também, né? Acompanhar. É difícil. Meu Deus. Vocês lembram daquela vez que o Jason bateu na gente dentro do saco de dormir, velho? Virou lá o... E antes do Butterfree lá, velho. Olha isso, verme humano. Caraca, que Pokémon verde lá, velho. Caterpie, né, eu acho. É isso, Caterpie. Meu Deus, cara, olha isso. Aquele vídeo lá do... No Jason, cara, quando o Noberto... Eu fui me esconder dentro do... Ah, não, Caterpie é depois, né? Caterpie é depois. Antes é qual? Metapod? Aí eu não lembro. Lembro Caterpie e depois Butterfree, né? Antes eu não lembro. Ai, ai. Caralho! Tirou vida pra cacete, velho, do Namba. Ataque por trás, que delícia. Tá, derrotamos um dos vermes, velho. Caralho, não consigo defender, que ódio. O golpe não pode ser usado contra esse inimigo. É, causa dano não, né? Ué, por que não? Do jeito que cai, velho. Ai, caraca. Tá, teve no Jason lá que eu fui me esconder dentro de um saco de dormir, mas o Jason pegou e ficou me tacando na árvore, velho. Vocês lembram disso, velho? Puta que pariu, aquilo foi muito engraçado, velho. Massageado, velho. Caterpie mesmo? Ué. Ah, tá. É que eu tava achando que ele é parecido com quando ele tá na forma... Lá com a cara passa lá, mas... Caterpie também serve, né? Verdade. Acho que tá mais pro Caterpie mesmo. Porque tá molinho, né? Ai, ai. É foda. Olha isso. Cadê? Obtei expansão. Oxe. Cara, os caras botam o celular aqui, eu entendi. Ó, Friday Night, cara. Caralho, que da hora, velho. Aí tem ali ó, a parada, depois eu vou colocar isso aí, velho. Puta que pariu. Muito bom. Muito bom. Friday Night. Eu lembro da dancinha lá, que era difícil pra caramba aquilo lá, velho. Tá louco. Craco. E vai pegar no cara de trás também. Nossa, o tamanho do cara, velho. Caralho, o Namba tá mal, velho. Tem que curar ele. Ah não, meu Deus! Que perigo! É foda que ele não vai pegar em ninguém ali, né? Quer dizer, não vai pegar... No outro mano. Bom, é melhor atacar logo o cara que tem fraqueza, né? Esse cara parece forte, velho. Ah, pegou no outro ali, ó. Bom. Aí, beleza. O grandão pelo menos foi pro saco. Ai, ai, ai. Calma aí, velho. Às vezes defende, né?
derrotar logo esse aqui, velho. Nossa, ainda pegou um pouco no outro, velho. Caraca, isso tá arrancando demais do hit, velho. Boa. Salsichão nele. Quer dizer, linguiçona. Consegui defender uma vez, pô. Triste. Nossa. Pô, torcer pra gente upar, né, velho? Pra recuperar tudo. Aê. Rapaz. Recuperou um pouquinho, recuperou um pouquinho. Mas acho que do It só foi o rank, né? De job. Ah, aí, ó. Top. É o que a gente precisava. Cacepetinho de construção da Majima Kinsetsu. Olha aí, ó. Capacetinho, ferramentinha, velho. Na verdade, tinha que colocar no Haddad, né? As coisas de defesa, que tem um negócio de provocar lá. Tudo pronto pra começar? Tudo no esquema. Bora. E aí, Torello? É, a dança no Yakuza 0 é mó difícil, velho. Desgraça lá, velho. ここは清流会の中庭か。会長室は確かこの上だったよな。ああ、よく覚えてるぜ。懐かしいね。前に来た時もこの3人だったよな。 Já deu merda, né? Que beleza. Capangas do clã Seiryu. Opa. Ele vai pegar a paradinha, então é nóis. Balde. Tome-lhe, tome-lhe. Levanta não. Ai, carai. Ai, carai. Aí sim, hein? Já eliminar esse cara, né? Pra ele ter um ataque a menos. Ui, o cara tá com faca. Ai, ai. Os soundtracks mudaram bastante, né? Renju, que sou cai de outro cruzeiro. Revive um aliado morto com um de PV. Aí é bom, hein? Você viu os golpes de bêbado do Namba, Kaique? Talvez pode aprender alguma coisa. É o mago do saque, velho. Bom. É verdade, eles estão mal fedidos, né? Os caras vão sentir de longe, olha lá.
Intrometidos de merda, vão se arrepender de lutar com a gente. Rapaz, tem bastante gente aqui, hein? Ai, ai. O meu personagem favorito. Ah, faz sentido, faz sentido. Ai, ai. Eu vou usar aquilo ali, velho, na moral. É. Ó, aqui, ó. Chance de obter um item de um inimigo, ó, pela sua compaixão. Pedi pra esse aqui, ó. Vai ser o chefe. Prato de ferro. Ai, ai. Ataque em linha. Faça um home run. E uma fileira de inimigos, aplicando atributos da arma equipada. Quanto mais distante o alvo estiver, maior será o dano. Opa. Pega no de trás também. Aí, errei, pô. Rapaz, isso foi muito bom. Ah, eu não consigo defender. Aí, consegui finalmente, pô. Será que vai no hit lá? Ah, já matou, já. Tá bom. Aqui, ó. Bater pra ir no Haddad. Boa. Ó, legal isso aqui, né? Pra combinar com os parça, velho. É, feed aí, florou lá pra ganhar um itemzinho, né, coitado. Eita, nós! Acho que vai pegar uns três, pelo menos, né? Olha lá. Que delícia, cara. Poder da cachaça. Muito bom. Deixa eu ver se consigo pegar a cadeira. Ainda deu ataque por trás. Bom demais. Nossa, eu não consigo defender, velho. Tô triste, tô triste. Vou massagear ele ali, ó. Catom Kurote Ardente. Gostei, mano. Entendi a referência, ó. Ai, ai. Cinta protetora, robusta, nada além do necessário. Deixa eu ver, acho que eu vou equipar. O Haddad tem a capa de atrair pra ele, provocar, né? Eu vou botar esse negócio de defesa nele. Cadê? Pode ser hoje. Ele é meio tanque, né? Da galera. Pera, é embaixo mesmo? Ou em cima? Que é aqui mesmo, né? Então vou descer. Ver se tem algum item lá, velho. É, podia ter descido um pouquinho mais, né? Ingrediente pra cozinhar. Então, né? Tem que ver esse bagulho de cozinhar aí depois. Essa é música de Tekken, né? Seja de novo. Agora você tem bigodinho. Ih, rapaz. Acho que a casa caiu, gente. Babaca, não pense que vão sair daqui vivos. Capangas do clã Seiryu. Então vamos lá, né? Vambora. Opa. Vai dar pra jogar no outro. Very good. Será que vai dar pra jogar em cima daqueles lá? Ah, não. Jogou pro it. Tá bom, tá bom. Ai, a gente bateu as costas também, aí é foda. Ah,
Achei que ia ser o suficiente pra jogar naquele cara lá, velho. Ah, se eu bater nesse, joga no outro, né? Ó, pegou nos dois aí. Que delícia. Foi melhor ainda. Nossa, agora que eu vi as vidas, velho. Pera aí, acho que dá pra pegar a cadeira aqui. Acho que dá pra jogar com o It aqui, né, velho? Ou não? Caraca, tão mal, né, velho? Acho melhor curar. Já tiramos mais um da jogada. Beleza. Agora tem que tomar cuidado pra não matar o Namba ali, ó. Torcer pra eles uparem, velho. Torcer, velho. Porque foi bastante gente, né? Bom, pelo menos a ocupação foi, né? Mas acho que não chegaram a upar. Ih, rapaz. Aí é preocupante. Aí é preocupante. Pronto, sim, tá bom. Combina a erva. Estilo... Oxe. Sério assim? Ele faz aqui na mão? Achei que era pra cozinhar em algum lugar. Agora fiquei curioso. Sério que dá? Não dá, não. Caraca, caí no bait. Acho que é... Acho que tinha... Já tinha no set lá alguma coisa de cozinhar, velho? Não lembro. Eu lembro que a gente até plantava. Podia plantar umas coisas. Mas não lembro do negócio de cozinhar, velho. Ah, ia pegar esse item e acabei caindo na trap aqui. Falei no meme? Ah, fui ver, né? Vai que, né? Vai que, né? É que eu não lembro como que tinha esse negócio de cozinhar no set, tá ligado? Eu acredito no chat, né? Eu sei que eu sou inocente, mas... Fazer o quê, né? Eu acredito em vocês. Quem ama acredita, né, gente? Ai, ai. Relacionamento abusivo com o chefe, somente pra mim, velho. Aí, ó. Nem precisou ter usado o bagulho. Eu sou tipo o Itban, velho. Ingênuo aí, caindo nos papos furados aí do chat. Opa, outro capacetinho. Ah, pera, né? Aí é foda. Aí é foda. Fiz merda já. Passando. Isso aqui aumenta ataque? Ah, é magia. Então é pro Namba, né? Aumenta o poder da cachaça. おい、どうすんだ一番。あれは相当切れちまってるぜ。 望むところよ。やっぱダンジョンの奥には手強いボスが待ち受けてねえとな。 Ai, essas viagens é muito boa, né? Ixi, mano. Caraca.
Porra, não é fraco contra isso. Fudeu, gente. Cara, botou pra defender, cara. Bom, vamos tentar aumentar o crítico, então. Ataques contra inimigos se defendendo causa apenas metade do dano. No entanto, você pode usar a habilidade de agarrão para abrir guarda deles. Pode causar muito dano e impede que eles se defendam novamente por alguns turnos. Outra forma de contornar a guarda inimiga é com ataque pelas costas. Lembra aí então, gente. Será que é um agarrão, né? Ah, mostra ali, quebra a defesa. Olha, top demais. Foi bom, foi bom. Aê, consegui defender. Enfureceu o cara aqui pra ele vir em cima do Haddad, então. Ainda diminuiu um pouquinho o ataque, cara. Excelente. Pimba. Pimba. Opa. Azucena? Ó. Cara, chegou uma galera aqui do nada, tá ligado? Ferrou, gente. Aproveitar que isso aqui ia bater na parede, né? Ah, rapaz! Deixa eu ligar isso aí no outro lá, ó. No boss. Bota fogo nesses putos! Bom que eles são fracos contra fogo, lá. Já foi dois, ó. Ai, não defendi. Aê! Ah, nem vai precisar pra dar te bater, né? Muito bom esse arroto de fogo, né, cara? Pelo amor de Deus. Papo de cachaça é bom, não é? Ih, rapaz. Ah, só tirou o debuff que ele tava, né? Dá uma salsichada na cara. Vai, Ichi! Não? Achei que ia pegar ele, pô. Aí, boa. Olha, diabo. Very good. Ai, meu Deus. Olha o risco. Agora vai upar, velho. Não é possível. Segurei, mas o Namba ficou com 2 de vida, velho. Aê, eu paro. Boa. Foi arriscado. Ai, ai. Koko ga kaichou shitsu datta yo na. Ah, kiai irete kuzo. ちょっと待って。来週の定例までには話をつけておけ。ああ、
あ、先方の条件を飲んでいい。以上だな。では引き続きよろしく頼む。すみません、お待たせしました。おし、高部会長の留守を預かっております。若頭の海老名と申します。カマロ、お、はじめまして、春日一番さん。俺らのことは高部から聞いてるってとこかい。ええ、お噂は金がね。あいつは無所に入ってるんだったな。会長は三下の起こした事件で使用者責任を問われまして、お勤めが明けるのは2年ほど先になります。あんたさっき留守を預かってるって言ってたな。その割には見覚えがねえ。新参でして、清流会の門をくぐったのは大解散の後になります。それで今かしら。随分なスピード出世だな。あんた相当できるらしい。恐縮です。ですが前会長が亡くなり、大解散の混乱もありで人手不足だったというのが実情だと思っています。もっとはっきり言ってしまうと、金稼ぎがうまかったということに尽きると思います。ヤクザとしてはあまり堂々と言えた話じゃありませんが。謙虚さもバッチリだ。話を戻しましょう。高部会長からあなた方が清流会並びに偉人さんの恩人であると重々聞かされています。ご挨拶が遅れて申し訳ありませんでした。盛大なお出迎え痛み入るぜ。うちは警備体制が徹底されていましてね、私が直接許可を出さない限り侵入者は無条件で排除されます。今回は春日さんのお姿を確認してから少し指示に時間がかかりました。もう少し融通きかねえのか。下手すりゃお互い怪我じゃ済まなかったとこだぜ。すぐに警備を解除すれば浜の英雄がどれほどのものか見れなかったでしょう。清流会を預かる身としては私も話し相手はそれなりに選ぶ必要があります。ご理解いただけますか。ま、押しかけてきたのは俺たちの方だ。ご理解するのが筋だろうよ。恐れ入ります。それより海老名さんよ、俺たちがここへ来たのは存じ上げています。佐々木さんのことですよね。話が早くて助かるぜ。こいつはどこに向かってんだ。山奥まで行ってそのまま埋められるとか。ご心配なく、向かっているのは港の倉庫です。佐々木の話するのになんで場所変える必要があるんだよ。百聞は一見にしかずと言います。4年前の大解散以来、清流会でも足を洗いたいという組員が現れ出しました。高部会長は彼らを積極的に足抜けさせようとしたんです。ですが極道の社会復帰には大きな壁があります。元坊5年条項だな。ええ、あのルールがある以上元坊はろくな仕事にありつけず、大半の者が路頭に迷う。そこで会長はまず組を抜けた人間が誰でも働ける職場作りから始めた。職場？ええ、まもなく到着しますよ。Os caras não arrumar emprego, praticamente vão voltar pro mundo do crime, né? Tem de direito não pra que fizer essa parada aí de 5 anos aí. Mas 5 anos é tempo demais, né?
ハンピン・リューマンが使用していた倉庫を我々が買い取ったんです。そして世界中から運ばれてきたゴミがここに集まっている。Olha, não, pera. Esse aqui era um lugar que eu tinha visto já. Boa noite, Scamos. Bom descanso, mano. Gomi? Gomi to ittemo, ima Kasuga-san ga gosozou shiteru youna mono dewa arimasen. Sono kuni ni atte wa naranai mono. Tatoeba, genshoku daitourio no furin no shouko ya, fusei na kane no idou rireki. Gakusha ni totte wa bijutsu hin da ga, to aru soshiki ni totte wa 破壊すべき負の遺産、そういった物を密かに保管するのがここのビジネスです。もし依頼人の要請があればゴミは即刻物理的に処分もできます。つまり彼らは日本というこの島国で安全にゴミの扱いを先送りできるんです。バカでかい貸金庫みたいなもんってことか。ええ、金庫の外壁は鉛で覆われて、X 線でも中を覗けません。内部は真空状態を維持して、経年劣化を防いでいます。その分、保管料は高くつきますが、それでも世界中から行き場のないゴミが次々と運ばれてくる。まったくヤクザってな、すごいしのぎを考えつくもんだな。こちらは清流会のしのぎではなく、フロント企業のビジネスです。つまりこれが組を抜けた者たちの職場。ええ、近江連合と東上会の大解散後、社会復帰できなかった元坊たちは再び極道に戻ろうとしています。5年ルールに屈した人間、ヤクザでしか生きられない人間。理由は様々ですが、その人数は推定で1万人以上。まだそんなにか。彼らが杯を求める先は清流会のような地方組織です。一つでも組織がある限り、どこまでも追いかけて杯を乞うでしょう。そこで高部会長は全国の地方組織と連携して一斉解散を計画していました。地方組織の一斉解散？広島の陽明連合、北海道の北方組、沖縄の流動一家、他にも多くの組織が水面下で調整を行っています。Rapaz, todos que a gente teve contato, né? これが成功した暁には本当の意味で日本から極道がなくなるんです。私は会長の留守の間、その目的を粛々と進めているに過ぎません。あの高部がそんな風に動いていたなんてな。先の大解散と同じ鉄を踏まないためにも、極道たちに職場を用意してから第二次を決行する。そのためにあらゆるビジネスに進出しています。正直失敗するものもあるでしょう。でもなりふり構ってられません。目の前のやれることを全力でやるだけです。第二次大解散は具体的にはいつやるつもりなんだ？木が熟したら。今はそうとしか言えません。初対面の俺らにここまで話してくれたんだ、十分だよ。感謝するぜ春日さん、それに足立さん、あなた方の元坊への社会復帰支援についてはかねてより存じ上げています。もちろん現状の窮状についても。ですが我々の目指すところは同じはずです。荒川真澄の意志、ヤクザ者たちを一人残らず社会復帰させるという途方もない夢、それをどうか我々に預けていただけませんか？春日さん、足立さん、佐々木、やっぱりおめえもここに来てたんだな。すみません、俺正直言うと清流会には杯もらうつもりで門をくぐったんです。でも海老名さんは
仇のままでいいって。謝ることなんてねえよ。お前がいいならそれでいいじゃねえか。佐々木さんは我々が責任持って面倒見させていただきます。よろしいでしょうか。正直こんなドーンとやってくれんなら俺らが細々やってきたことは何だったんだって気もする。でもよ、エビラさん、あんたと清流会の志本当にありがてえ。俺なんかがこんな言い方偉そうだけどよ、どうか世間で路頭に迷ってる奴ら救ってやってくれねえか。ええ、もちろん。そうっす、確かに受けたまわりました。あいたいね、ジェンチ。Sei não, viu? Parece bom demais pra ser verdade. Kasuga-san. Hum? Moshi mada o jikan arimashitara, atte itadakitai hito ga imasu. Ore ni? Ya, betsu ni jikan wa ikura demo aru kedo yo. Arigatou gozaimasu. Dewa ima, yobi ni ikasemasu node. Sono hitsuyou wa nai. Otto. Sude ni oide deshita ka. Masaka. Olha aí, o cara que quase cortou o dedo dele. Sashiburi da na. Ichi. Ai, ai. Sawashiro, né? É, Sawashiro. Caraca. Kashira. Ele tinha morrido? Acabou o capítulo 1, gente. Rapaz, do nada, né? Lembra que ele quis cortar o dedo do Ichiba no começo, velho? Ele foi preso? Eu não lembrava não com que tinha sido o fim dele. Bom, gente, mas acho que é isso, né? Eu perdi os primeiros jogos e tô perdido. Assim, pra entender a história do Ichiban, basta assistir ou jogar o Like a Dragon anterior, de 2020. Mas assim, mas se você quiser pegar todo o contexto, aí boa sorte. Aí tem que pegar desde o zero. Mas tem que seguir do zero até o 6... Aí pega ali o Like a Dragon, é o 7, depois esse aqui, 8. Ou você joga o 7 e depois Like a Dragon. Não, acho que é melhor o Like a Dragon primeiro. Ou Like a Dragon não, o Gaiden, né, o Gaiden. Mas tudo isso tem no canal do YouTube, caso queira ver também lá. É, eu tava falando Like a Dragon, eu quis falar Gaiden, tá ligado? Deus. Esses nomes aí, eles mudam o nome aí, eu fico todo confuso. Ai, ai. Então é isso aí, gente. Muito top. A gente continua então. Acho que amanhã não vai ter barra hoje, né, novelinha? Que vamos jogar lá o GTA. Mas aí volta então no domingo. Domingo à noite voltaremos então pra novelinha. É 0 a Gaiden 7-8. É que o Gaiden ele pega meio que depois do 7 também, né? Aí, não sei qual que é o 7 primeiro antes do Gaiden, ou o Gaiden primeiro. Acho que é melhor o Gaiden antes do 7 mesmo, né? Então é isso aí, gente. Top! Vocês curtiram esse início do jogo? Eu já tô maravilhado já, velho. Meu Deus, como pode, né? Bom demais, velho. Eu tenho pena de quem não entrou nesse mundo ainda, velho, do Yakuza, cara. É muito bom, cheio de história, top demais, velho. Mas, cara, tá ficando muito popular essa série. Vocês estão percebendo, velho? Tava um hypezinho já da galera, assim, que, pô, não tinha, né? Muito bom, tipo, você vê, né, como a empresa localizar o jogo faz uma diferença grande, né? Rapaz, muito bom, muito bom. Então, tipo, mais gente conhecendo, mais pessoas transmitindo, mais gente postando no YouTube também. Bacana demais, cara. Tomara que cresça muito, porque... Tomara que tenha bastante jogo ainda pra gente jogar. Beleza?